O friozinho continua presente pelas manhãs e as temperaturas ficam amenas durante a tarde. Nesta quarta-feira, o céu fica com poucas nuvens. Em Três Lagoas, temperatura mínima de 14 e máxima de 28 graus. Bataguaçu apresenta mínima de 14 graus e máxima de 27. Em Paranaíba, a mínima é de 13 e a máxima de 28 graus. Aparecida do Taboado tem mínima de 14 graus e máxima de 27. Em Brasilândia, a mínima é de 14 e a máxima de 28 graus. Inocência tem mínima de 13 graus e máxima de 27. Em Água Clara, a mínima é de 14 e a máxima de 29 graus.